1 de julho e Zoiois é o dia em que milhões de mexicanos saldram a votar por El Futuro que querem para México, seu país. Estas eleições têm sido consideradas as mais grandes e importantes de la história a nível local e nacional, pois además de la presidência de México se disputam cargos de suma importância como la jefatura de governo de la cidade capitalina. Los candidatos a ocupar dicho puesto acudieron a emitir seu voto, desfilando por diferentes casillas. La passarela de candidatos por la jefatura de governo foi aperturada por Miquel Arriola Penalosa, candidato por El Partido Revolucionário Institucional PRI, quien llegó pouco depois de las 9 horas e 30 minutos horas a la casilla 4970, ubicada em Carretera México, Toluca, quilômetro 14, esquina Tiro ao Piton, em la colonia Lomas de Bezares. La casilla en la que Arriola emitió su voto abrió a las 9 horas y 7 minutos horas, es decir, con 1 hora y 7 minutos de retraso, lo que provocó el enojo de quienes esperaban puntuarse en la entrada. A partir de esta eleição abra novos puestos em CDMX, diaconoces a todos os candidatos, dedo para a direita https://t.co/evui95avbpic.twitter.com/que0nichefrui, ruido em lared, arroba ruido em lared, junho 30, 2018 por sua parte, Marco Rascón Córdova, candidato do Partido Humanista, acudió ao rededor de las 10 horas em ponto aras a las urnas, acompanhado de sua madre e sua irmã. Rascón Córdova assegurou que las eleições têm estado tranquilas e que esperamos que continuem de la mesma forma. Large Circle. Com informação de noticieros Televisa Y El Sol de México. Foto, Rodolfo Ângulo, CURTOSCURO Animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.